Ao som dos laços no obscuro, em ruídos e gemidos vindos do inferno, o olhar sombrio do desconhecido abrange dentro do lado negro e ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês Casa Mata 2, uma infância no passado. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, eu estou em frente ao local. Pra ser sincero, eu estou fazendo essa abertura. Tá me dando muitos arrepios aqui, porque eu estou muito próximo aqui do local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? E o que acontece, pessoal? Eu estou retornando aqui porque a proprietária me disse que viu algo aqui, tá? A noite passada, e eu estou vindo aqui, certo? Espero estar conseguindo algo para vocês, ok? A noite passada não, foi essa noite aqui, no comecinho dessa noite, certo? Ela viu algo no começo dessa noite, nem lembro se ela me falou noite passada também, mas no começo dessa noite, certo? E eu estou aqui nessa madrugada aqui, que foi o tempo que eu consegui estar vindo para cá, para estar filmando e conseguindo algo aqui no local. Eu espero estar obtendo algo aqui para todos vocês. Espero que vocês curtam o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olha isso, pessoal. Três brotos aqui, pra mim. Tá nítido aqui, tá? Olha isso, ó. Um aqui, certo? Tem como se fosse um circo. Outro ali. E o outro aqui, ó. Certo? Ok? Pode ser que eu esteja enganado, mas é um pouco estranho ver esses três círculos assim. Essa forma aqui. Bom, pessoal, três círculos não, essas três marcações aqui, ó, de brotos, certo? Ó, olha isso. E esse círculo aqui, ó, de restos de manga. Bom, pessoal, pra quem lembra, a primeira vez que eu estive aqui, dessa vez está sendo a segunda, certo? Pegou fogo aqui, ó, em tudo isso aqui, foi enorme, quase me queimou, tá? E eu sei, dessa vez... Opa! Cara! Pessoal, vou falar uma coisa pra vocês. O local, ele pode ter bichos peçonhentos como cobra, escorpião. Então a gente tem que ficar esperto com qualquer coisa aqui na perna, tá? Que não é legal. Então é o seguinte, pessoal. Eu sei que a entrada é por aqui, certo? Só que eu vou estar dando a volta aqui no local, mostrando pra vocês... Tá? Olha isso. Eu vou estar entrando aí, só que antes vou estar mostrando aqui ao redor.
totalmente fechado por aqui, ó. Dá pra entrar, mas com esse equipamento que eu tenho, cara, vai ficar enroscando em tudo. Eu acredito que por lá seja melhor, certo? Olha isso, como é fechado, ó. O zoom da câmera tá dando uma enroscada aqui, pessoal. Também em cada lugar que eu passo, muita terra, é complicado. Ele não busca. Opa. Cara, cê é louco. Ele não busca o zoom lá na lua por causa da árvore que tá na frente, tá? Mas eu acredito que vocês devem ter visto aí o zoom que eu dei na lua. Cara, eu sei o que eu passei aqui da última vez. Entendo até que o proprietário tá chamando novamente, certo? Por escutar ruídos, barulhos, até gritos. Olhar em volta aqui, pessoal. Opa! Eu vou estar voltando aqui agora. Olhando sempre pro chão aqui, pessoal. Tá? Cara, eu escutei algo ali, ó. Tá acendendo outro cigarro aqui, porque são bichos que vêm voando. Cara, foi impressionante o que eu escutei ali, tá? Opa! Escuta isso, pessoal. Eu sei que tem uma estrada aqui, certo? Onde passa os carros e então atrapalha um pouco. Mas eu escutei algo aqui dentro, tá?
Bom, eu vou estar indo lá agora. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô arrepiado. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha aqui, pessoal, olha isso. Olha isso, olha aqui, enrugando aqui na frente de vocês. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. É impressionante. Olha isso, cara, olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso. Vamos ver se consigo dar um zoom daqui. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, tá? Tem mais abaixo ali. Deixa eu ver se eu apagar aqui a lanterna aqui, ó. Vai ajudar. Olha isso. Opa, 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 opa. Eu vou estar entrando lá. Entrar com cuidado aqui, tá? Eu vou pedir licença aqui do local, certo? Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, arrepia os dois braços, a canela. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, você é louco. Olha isso. Olha isso, ó. Enroscando, pessoal, vão batendo aqui, não é fácil, certo? Olha como que isso aqui vai formando. Olha isso, dá pra entender? Opa, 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 olha isso. Opa. Cara, a formação aqui das e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso para vocês verem, ó. Tá? Eu vou apagar a lanterna de peito, tá queimando aqui minha mão, certo? Eu vou mostrar para vocês, tá queimando aqui. Ó, OK? Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Vou ter que acender aqui. Mostra mais de perto. A lanterna tá queimando minha mão. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, tá? Eu peço licença aqui do local. Pessoal, é de arrepiar. De estar aqui e ver uma coisa dessa, certo? Para quem lembra aqui do local, certo? Sabe? Do que eu já passei aqui e como era. Olha como é que tá agora. Olha isso. Eu vou estar colocando imagens para vocês aqui da primeira vez, para vocês entenderem como que era aqui e as coisas que tinham aqui, certo?
cara do céu, você é louco. Cara, olha isso. Escuta. Cara, muito perigoso o buraco assim, tá? Cara, impressionante. Minha nossa. Você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Pra vocês verem. Olha isso. Peço licença aqui do local, certo? Cara, espero que vocês já estejam entendendo aqui de como que é, tá? A lanterna tá queimando ainda, mas eu preciso acender. E olha isso. Olha isso. Opa. Cara, dá pra escutar sussurros aqui. Vocês não têm noção. Vou ter que me abaixar aqui, certo? Cara, pessoal. Aqui é o máximo, tá? É o limite. E eu lembro muito bem ali, ó. Tá? Muito bem aqui nessa parte aqui, ó. Que tinha um negócio enorme, cara. Foi impressionante. Isso aqui eu não consigo entender. Eu não consigo entender isso aqui, pessoal. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Até parece olhos, né? Como se fosse um rosto, alguma coisa assim do tipo. Sei lá. Olha aqui, ó. Olha isso. Impressionante. Tá acendendo outro cigarro aqui, pessoal. Certo? E também acendendo essa vela aqui. Tá? Guardar aqui o isqueiro.
vou estar pegando o aparelho K2 aqui, ó. Certo? Tem um aparelho aqui. Será? Estou ligando o aparelho. Certo? Vou deixar ele posicionado aqui, ó. Ok. Eu peço nesse momento que vós entre em comunicação comigo nesse momento. O que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Opa! Olha lá! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Tá baixando aqui, tá? Fica mais perto. Opa, escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, dá pra escutar passos, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. É impressionante, tá? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Não só no aparelho, mas que faça algo aqui nesse... Opa, opa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vou apagar aqui pra vocês verem. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, cê é louco. É impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha, opa, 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 opa. Cara, é impressionante, pessoal. Olha o aparelho. E olha o aparelho. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. Cara, eu vou estar desligando o aparelho aqui. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Vou apagar a luz pra ficar melhor pra vocês aqui. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, e tem algo andando ali, ó. Tem algo muito próximo andando ali, pessoal. Cara, dá pra escutar os passos andando aqui. É impressionante. Opa, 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 opa. Existe algo aqui, próximo a mim. Eu peço que vós, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal, olha isso, cara, dá uma olhada como é que ruga. Eu peço que vós se manifeste, que vós apareça aqui pra mim. Cara, eu tô sentindo uma dor muito forte nas costas agora, pessoal. É impressionante, é impressionante. Cara, o sentimento tá muito forte, pessoal. Meu estômago tá doendo muito. Cara do céu. Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco, olha isso. Cara, impressionante, pessoal, olha isso. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Olha isso. Olha isso, cara.
É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.